Seja sócio torcedor, acesse o site. Valeu! O senhor é fiel, obrigado por tudo, meu pai. Vem, volta! Vem, volta! Tá de volta, Matheus! De volta! Vem, volta!
Primeiramente, agradecer a Deus, né, pela sua oportunidade que ele tem nos dado todos os dias. E hoje, graças a Deus, ele me honrou nessa tarde, onde nosso torcedor não estava presente. Mas o importante de tudo é a vitória. Muito feliz pelo gol. E a gente manter líder na competição, sabendo que a liderança é importantíssima. A gente tem que manter os pés no chão, porque muitos querem tirar a liderança nossa. Mas é trabalhar com humildade e Deus vai continuar abençoando a gente.